Pois é, galera, continuando aqui nosso carro vlog, estou aqui no Palio Fire 1.0 2008 completo. Vamos seguindo aí. Um calor absurdo, né? Aí vem um motoqueirinho ali, bora dar uma treta hoje nesse motoqueiro. Pois é, galera, a gasolina aqui tá até um preço até bom, na minha cidade não tá tão ruim não. Nos últimos meses aí, rapaz, a gasolina R$ 9,10 aqui. Quando tava aquelas altas, não sei se vocês pegou aquelas altas aí, todo mundo, o Brasil todo pegou, né? Se vocês for comparar, R$ 10 para uma moto só tava servindo aqui como 1 litro de combustível. E antes aqui era R$ 2,50, rapaz. Gasolina era R$ 2,50 antigamente. Rapaz, você colocava R$ 10 numa moto, né? A gente rodava e enjoava, né? Eu tive uma 99 verde. Rapaz, pensa numa moto filé. Será de eu ter começado um canal, galera, aqui no YouTube, né? Com a 99. Peguei a moto, vendi a moto baratinha, rapaz. Peguei umas 99 até boa, peguei uma Fan 2000, rapaz, só moto boa, tudo documentado. Eu joguei as motos tudo fora e eu lembro que eu abastecia R$ 10, rapaz, rodava final de semana. Pra quem não sabe, eu sou habilitado na categoria de carro e moto, né, A e B. E aí eu tinha moto, rapaz, minhas motos eram tudo boa e infelizmente joguei a moto fora, né. A última moto que eu tive recentemente foi uma YBR Factor 2009. Rapaz, pensa numa moto zerada, galera, documentada, no meu nome, rapaz. Peguei e vendi a moto. Rapaz, só decepção, né? E só foi só tristeza, né? Mas é isso aí, né? A gente, às vezes com a cabeça quente, a gente faz tanta
bobagem, né? E a gente tem que ter os pés sempre no chão, galera. Não querer inventar, né? Fazer, vender as coisas sem necessidade para ter dinheiro na mão. E é triste, né? Mas é assim mesmo. Então, se inscreva no canal, ative o sino. Evaldo Leão, canal Auto Velozes. Até o próximo vídeo, galera. Um grande abraço a todos. Fiquem todos com Deus. E fui! Valeu! Ali é a nossa garagem que a gente está montando.